Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fort Nelson. Eu sou o Xarope e hoje eu trago pra vocês um duo com meu querido Klebito no modo só sniper. Ficou insano, a gente matou mais de 20 jogadores e o Klebinho rulou o último player. Então dá o seu like, se inscreve no canal. Se você quer que eu traga mais o Klebinho aqui, não esqueça de comentar porque eu sei que vocês gostam muito dele. E é claro, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos lá, galera, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu trago para vocês Glauber, Gleberson, Klebitoit, Klesbo. Chame como quiser, este é o galinho que vocês tanto amam, querem que eu jogue. Joga duo com Gleberson, joga duo com Gleberson. Então tá aqui, Glauber. E aí, Glauber? É, beleza. Tá o bom. É sempre assim, também eu carrego o Charchoque ali. De novo. Tá bom, vai, pessoal. Olha isso, pelas minhas contas tem 39 pessoas, velho. 39 pessoas. Tá calculei. Chovendo, vamos telhado matar todo mundo, Klebinho. Nossa, vai cair muita gente telhado, tô achando. Mas vamos lá, vamos lá. Ó, aqui, ó, aqui, ó. Tá alguém que caiu um pouquinho antes de mim. Tá bom. Peguei, peguei. Boa. Sim. Isso aí, Klebinho. Ih, tem um cara. Ai, cara de rifle de caça ali. Eu vou matar ele pra você pegar o rifle de caça. Ele tem. Tá. Matei, matei. Eu pego. Boa, o rifle de caça, na verdade. Tá, só. Joga a sniper aí. Ai. Tem gente atrás, atrás. Tampei. Tá sem bala a sniper. Você pegou a outra sniper lá? Eu peguei. Boa. Mas tô sem bala. Ai, peguei. Tá bom. Bala, peguei bala. Doideira, beleza, recuperamos. É aqui, tem aqui dentro, tem um peixoto aqui dentro. Peixoto? Tem que matar. Tá congelado. Tem cara aqui, cuidado. Eu vi. Não, dei 90, dei 90. Boa. Boa. Mano, tem muito cara aqui. Toma os mini já. Toma o mini aí, toma aí. É um só. Tem, ó, um rifle de caça aqui pra você. Eu tenho, eu tenho, eu tenho. Ah, peguei, peguei. Não sei onde tem cara. Tá perto daqui, tá perto. Parece que tá em cima. Tá aqui. Em cima. Ou não? É. 90. Matei. Ó, o outro aqui. 90. Matei, matei. Onde vai, menino? Bora, Klebinho. Pera aí, tem um baú aqui. Tem uma sniper pesada aqui também, se quiser. Achei um shieldão, vou tomar aqui. Toma aí. Tem um cara mirando em nós, 150, velho. Toma aí. Tá. Porra, o cara tava free pulo ali, velho. Matou? Matei. Nossa, tem um ali, ó. Eu vi, quase acertei também. Vou matar o astronauta em cima. Nossa, não matei. Cuidado, nossa, tem cara pra todo quase. Lado. É. Chutei a cabeça do Klebinho aqui. Do mal, é. What? Lol. Mano, cuidado lá do outro lado, ó. É. Tem alguém subindo. Ó, aqui. Aqui em cima. Não, fui eu que tampei. Ai, tomei. Matei, matei. Boa. Tem usa cura? Kit aqui, ó. Boa, a gente tava de um shield, velho. Eu vou andar lá pro canto ali, porque tem uns caras que eu matei lá, que eu acho que tinha shield, mano. Não sei, não ah, sei. Ah, tem alguém aqui, peraí. Corre, corre, corre. Tem trap? Fazer. Não, tem um. Roda o kit aqui. Ele tava dentro da casa do primeiro andar. Matei. Matei pela janela. Era um fusão? Era um escuro, a skin escura. É. Fusão? O que é fusão? Ah. É o nome da skin, eu acho. Era um escuro. Não sei, era a skin escura. Você vai pegar os loot do cara lá? Não, ou... tô aqui já. Matei 90. Tá. Nossa, que linda, velho. Dei uma bala linda. Cuidado,
Cuidado que tem cara, tem alguém cravado em nós, é. Boa! Tem 150 no que você atirou. Você tem sniper pesada? Tem. Tira lá. Ah. Ai, eu caí mal, da mal. Casa. Tá bom, não... vamos indo pra lá. Mano, eu quase acertei o cara dentro do mato. Tem sniper pesada, né? O cara tá indo pra longe ali. Ih, pera. Matei. Aqui, né? Perto. Matou? Matei pera, o outro. Cadê? Não tenho material pra fazer a caixa nele. Nice. Tem mais um lá pra lá, eu acho. Pro L. Mano, matamos muito, velho. Mano, eu matei 5. What the frick, bro? Ai! Tem um bem na frente aí. Ah! Matei. Mano, ele tava do lado desse. Tem outro, eu acho. Tem mesmo. 180. 360 chama, Shark Shock. 90. Picareta, picareta. Respeita a picareta do Glauber. Nice, mano. Quando agora. Dá 90 na vida, velho. O cara desespera. Não, é. Não tem nem o que fazer direito, velho. Agora a gente vai fazer o seguinte, Glauber. A gente vai ganhar esse jogo. Paralhaço. Tem gente ali, acho, em bobinas. Onde eu marquei, mais ou menos. Mas cuidado com o gasto andando já. Peguei mini. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Vem pegar mini aqui. Tô chegando. Ah, vou ter que sair. Vamos indo, vamos indo. Deixa eles tomarem o gás. Vai pulando e olhando pra trás. Tem cara na nossa frente, velho. Dei 90 no que tá no gás. Boa. O outro tá tentando curar, não conseguiu. 90 no outro. Mano, eu não acerto esses malucos. É hard mesmo. Não consigo ver eles direito. Vamos indo, vamos indo. Com emoção, Kleberson. Nossa. Matei um. Ai, tomei. Tá bom, calma. Matei, matei, matei. Já pega a bazuca de atadura dele aí. Ah, tem um kit aqui, ó. Tem um kit. Tá. Você consegue... campar? É. Sim. 5 senhor. Ao seu dispor, Glauber. Tenho... ah, não. Passa. Ué, nas madeiras. Tá toda a vida já? Eu tinha um peixinho. Ah, boa.
Beleza. Tá. Ó, oh, tem alguém aqui. Tomou 90. Nice. No shield. Tentou a trap, mas errou. Mal, eu quebrei sua trap, se pá. Tá bom. Era tudo dele a trap. Ó, mini aqui. Ah, eu quebrei uma dele e matei ele. Não tenho muito material pra tampar, não. Eu vou num arbusto. Toma os mini aqui, ó. Pegou? É, eu peguei um bolinho de um, peraí. Cadê? Tem um mais. Eu vou dropar três, ó. Aí você leva, velho. Nice, mano, nice. Caraca, a gente tá com 17 kills, velho. 20 kills? Dani bomb? Ó, tem um cara ali no meio. Nossa, vou matar ele pelo gol, hein. Cuidado, hein. Ou não. Tomei de tirar ele de algum lugar, hein? É. Ó, costas. Costas, costas. O cara perdeu a chance que ele teve, que ele tinha. Deu costinha. Foi 91. Matei no outro. Cuidado. Tá bom. Boa. Ó, oh, tão mirando na gente, cuidado. Cuidado. Tá bom. Tô olhando. Tem que tomar cuidado com a double sniper, velho. É, ele tá mirado em mim. Tá um pouco cravado em mim aqui. É um só, né? Mano, eu vou carimbar ele então. Deixa ele mirado em você, pera aí. Ah, tá. Mal. 3, 2, 1. Ele parece não muito bom. Pera aí. Oh! Não, tá com 10, tá com 10 de vida, 10 de vida, 10 de vida. Temos que pegar ele, senão alguém vai matar. Alguém vai matar esse cara, ele tá com 10 de vida. Ah, o cara matou, não acredito. Não acredito, velho. Não acredito, Clebinho. O cara matou, velho. Dei 80 no que matou. Morre, desgraça. Nós mais um, Clebinho. Vamos fazer o quê? Ih, 20 bomb. Ih, deu. Deu, 20 bomb deu. Vamos ganhar só. Não, agora vai ser 30 trap, velho. Cadê esse maldito? Olha ele try hard ali. Nossa. É que, mano, olha onde ele tá, velho. É impossível o cara ter material. Ele tá mirando em mim aqui. Eu tô vendo. Que você tá aí, spa. E a festa das trap. Vem você na picareta, Clebinho. Na picareta? You trash, brother! You trash, brother! quero ouvir, vai, Glasbo! Clebito Gameplays, dá o like, se inscreve no canal. É nóis, Clebinho. Boa. 20 bombs, sei lá quantos, velho. Matei 14 cara aqui, você matou muitos também. Eu matei uns 18, mas não lembro. Ô, louco. Galera, dá o like. Se você gosta que eu e o Clebinho tragamos gameplays aqui de irmão, só tragamos. Não esquece de se inscrever no canal, usar a tag Choque pra esse menino ganhar milho. E é nóis, espero que você tenha se divertido. Um abraço e tchau!